Sorry, Scooty. Hungry? Say yeah! Placate the animal with the syringe. Yep. Some people are like slinkies. They have no real purpose, but it makes you smile when you push them down a flight of stairs. I would like to thank you for guarding me while I poop. You took a job that nobody wanted, and you really stepped up to the plate. Boa noite, Benjamin. Que isso, cara? A cenourinha veio te dar um recado só. O domingo acabou. Amanhã é segunda-feira. Coitada da cenourinha! Nossa! Isso tudo é raiva da segunda-feira, cara! Stop! Motherfucker! I love you. Cooter, it's a good thing that I'm only slightly allergic to you because your entire rib cage is in my nose right now. I know you don't care, that's why you lay across me like a roll of Mexican sausage. Fat cat. Dusty chinchilla. Chonky. Chicken. Pork sandwich. Squirrel. So I read on the internet that cats get on your laptop because they're mirroring you, and so if you get them their own laptop, they'll leave you alone. And look at this little businessman! You'll be fine. Let her go. I'm gonna shake it up. It was at this moment that he knew. He fucked up. What? It all started with my mom.
met my dad, and they fell in love, and they had me. Hi, I'm Ryan, and my life, it's kind of crazy. Besamin, uma semana que você não penteia o pelinho. Não! Eu tô mostrando pra você o tufo que saiu do seu pelo, tá? Isso aqui é tufo, embaraçado. Para, Benjamin, solta! Mas que coisa! Não é pra você comer? Isso aqui é tufo, embaraçado, tá? Tô mostrando pra você ver. Não gosta de pentear o pelinho? Mas olha aí o que que sai do pelinho. Para com isso! Isso aqui é pra você ver. A cenourinha. Nossa! Que isso? Eu ia cantar a música da cenourinha. A cenourinha gosta do Benjamin. Mas o Benjamin parece que não gosta da cenourinha. Mas a cenourinha continua gostando do Benjamin. She's sleeping. Look at this little baby sunbathing in her little tent. Oh my god, that's so cute. Hello. Hey. Look at this distinguished gentleman. Look at the way he is sitting. Yes, very distinguished. I see. O Benjamin não gosta da cena. Nossa! Que isso? Nossa! Eu ia falar que você não gosta da cenourinha, mas você gosta da perinha. A gente podia cantar a música da perinha pra você. Você não gosta de nenhuma das duas? Vixe!